Muito obrigado aos membros do canal. Esses membros que estão aparecendo aí na tela já estão concorrendo ao sorteio desse mês do canal de uma TTT com mais 3 boosters da coleção 5 Storm. O sorteio vai ser no dia 31 de janeiro e você também pode participar. Basta você ser membro do canal. Quanto maior o seu cargo de membro, mais chances você vai ter no sorteio. 2021 foi um ano relativamente calmo para o cenário de Yu-Gi-Oh! Com eventos presenciais voltando vagarosamente ou nem voltando. Os jogadores tiveram que se manter com os Remote Duels e as plataformas online não oficiais, como o Dueling Book e o Edo Pro. O Yu-Gi-Oh! Omega também, mas eu não gosto muito dele. Como é impressionante, cara, como vocês tentam me derrubar, cara. Porém, em meio a mais um ano difícil, tivemos o lançamento de cartas impactantes no TCG, cartas essas que viraram um jogo de ponta cabeça. Ok, talvez eu esteja exagerando um pouco, mas de qualquer forma, essas cartas deram uma mudada no metagame. Mas então, galera, eu sou o Terry Uten. Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? E no vídeo de hoje, vamos recapitular o lançamento das cartas de Yu-Gi-Oh! Em 2021 e listar as 10 melhores cartas que chegaram no TCG esse ano. Então, bora ver aqui comigo, logo depois da vinheta. LigueYuGiOh.com.br, o maior marketplace de Yu-Gi-Oh! Do Brasil. Na hora de finalizar suas compras no site, use o código promocional do canal, Zona de Duelos Tudo Junto, assim você dobra suas chances nos sorteios da liga. E esse mês são 80 sorteios de uma Maximum Gold Eldorado. Bom, galera, eu queria mostrar para vocês uma ferramenta bem interessante aqui do site da liga, que é a compra por lista. Vocês podem ver que isso sofreu uma atualização aqui no layout, ficou bem mais intuitivo. Antes você tinha que digitar aqui a quantia de cartas e logo na frente você digitava o nome. Você tinha meio que um trabalhinho para colocar a lista. Mas tem uma forma bem mais fácil de você fazer isso agora. Você vem aqui em detalhar características. Ela vai te dar uma caixa onde você vai digitar o início aqui do texto da carta. Por exemplo, você digita aqui Cruzadia Draco. Já apareceu aqui, ó. Você coloca a quantia de cartas que você quer. Está procurando três, por exemplo. E vai digitando Cruzadia. Aqui o Avramax, por exemplo. Já apareceu aqui. Você digita aqui a quantia de cartas que você quer. Eu vou digitar só mais uma aqui para a gente pesquisar, para vocês verem. Vamos aqui, Leones, colocar três cópias dele também. E a gente vai fazer uma pesquisa aqui para a gente ver nas lojas. E aí pronto, ele já te dá aqui as duas lojas que você encontra essas cartas no menor preço possível. A gente vê aqui que o Avramax tem nessa loja aqui pelo menor preço aqui do site. E as outras cartas que a gente procura tem aqui para a gente comprar. No caso, se você não quer pagar dois frete, você abre mão dessa carta aqui, por exemplo, e compra só nessa loja aqui que você já encontrou a maior parte das cartas que você procura. E lembre sempre, na hora que você for finalizar a compra, você vai colocar o código promocional do canal, Zona de Duelos Tudo Junto. Você coloca validar código, você vai dobrar as suas chances nos sorteios da liga. E bem, é isso, pessoal. LigueYuGiOh.com.br, link na descrição. Em décimo lugar, Scrap Raptor, lançado em junho de 2021 no Booster Pack Lightning Overdrive. Teoricamente, esse seria mais um suporte para o arquétipo de Scrap, porém, por ser um monstro do tipo dinossauro, combinou muito mais com o deck Dino. Da hora que essa foi uma carta lançada como comum, então acabou sendo uma carta bem barata. Esse monstro permite, uma vez por turno, dar alvo em uma carta que você controla, destruí-la e assim ter direito a uma invocação normal extra de um monstro Scrap durante esse turno. Além disso, caso o Scrap Raptor seja destruído por um efeito de carta Scrap e enviado ao cemitério, ele permite adicionar uma Scrap Factory ou um monstro Scrap não Thunder do seu deck para sua mão. Com isso em mente, temos duas opções. A primeira é papocar um Baby Dino no campo para ativar os efeitos dele e invocar um Dino direto do nosso deck. E a segunda é destruir o próprio Scrap Raptor, para assim a gente buscar o Scrap Chimera e ter a possibilidade de trazer um Exceed de Rank 4 para o campo. Ou também a invocação Link do Scrap Wyvern, que te gera recursos suficientes para colocar uma Palouza no campo. Graças ao Scrap Raptor ser um monstro Thunder, a gente consegue utilizar os monstros Synchros no deck de Dino, invocando, por exemplo, o Salvage Dragon, que é mais um monstro de Negate. Em nono lugar, Triton Mubeta Fafnir. Saindo agora de uma carta normal para uma carta Circuit lançada na mesma coleção, a Lightning Overdrive, esse Exceed de Rank 1 potencializou o deck de Drayton. Podemos invocá-lo usando dois ou mais monstros de level 1. Se Fafnir for invocado por invocação Exceed, ele permite enviar uma carta Drayton do seu deck para o cemitério, o que é o mesmo que buscar uma carta no deck de Drayton. Além disso, caso for fazer uma invocação ritual, Fafnir permite desassociar um dos seus materiais como tributo para invocação de ritual. E por fim, ainda tem um efeito de negação de spells e traps do oponente, caso você controle um monstro ritual do tipo máquina. Graças a esse Exceed, Triton conseguiu caminhar de volta para o meta,
mesmo com a limitação da Ben 10 alguns meses antes. Em oitavo lugar, True Brigade Bear Broom The Rampante Rampager. Lançado também em junho de 2021 na Lightning Overdrive, esse Link 2 foi o suporte que o deck de True Brigade precisava para se destacar no meta. Seus materiais são dois monstros True Brigade. Seu efeito mais relevante ativa quando ela é enviada para o cemitério, permitindo adicionar uma Spell Trap True Brigade do seu deck para a mão, e depois colocar uma carta da sua mão no fundo do seu deck. Graças a Bear Broom, o True Brigade conseguiu rodar a Trap do Arquétipo Revolt de uma forma muito mais consistente, reciclando seus monstros banidos e trazendo para o campo o Link 4, Ominous Omen, que por sua vez vai banir uma carta do campo sem dar alvo, e tudo isso no turno do oponente. Sem dúvidas, foi uma carta bem decisiva para o sucesso de True Brigade. Em sétimo lugar, Lirilusk Bird Call. Agora uma spell fazendo parte da nossa lista, lançada recentemente no finalzinho de outubro de 2021, na Legendary Duelist Synchro Storm. Essa carta permite pegar o monstro Lirilusk do seu deck e adicioná-lo para sua mão ou enviá-lo para o cemitério, e ainda fazer a invocação especial de um monstro Lirilusk da sua mão com um nome diferente. Você só pode ativar um Lirilusk Bird Call por turno. Essa carta, apesar de simples, é extremamente forte dentro do deck de Lirilusk, sendo uma carta buscadora e também uma extender ao mesmo tempo, tornando mais consistentes os combos de monstros do deck. Claro que não foi essa carta sozinha que fez o Lirilusk entrar no meta. Tivemos a Lirilusk cinza, que busca spells e traps do deck, e a amarela, que se invoca da mão, junto com outra Lirilusk do seu cemitério. Um triângulo de combo perfeito. Em sexto lugar, Sword Soul of Maui. Poderia ser um outro monstro do arquétipo Sword Soul aqui. A questão é que esse foi o nosso novo grande deck de 2021, chegando bem no finalzinho, em novembro de 2021, no Booster Pack Brushes of Destiny. Essa pra mim é uma das melhores cartas do arquétipo. Se for invocado, permite revelar uma carta Sword Soul ou um monstro do tipo Worm da sua mão para invocar especialmente um token de level 4 Thunder para o campo. Ou seja, é um synchro de level 8 de uma carta só. E ainda se for enviado para o cemitério como material de synchro, ainda te permite puxar uma carta. Eu curti muito como a Konami conseguiu amarrar a mecânica desse deck, deixando o deck bem focado na invocação synchro e também no tipo Worm. Esse pra mim é o jeito certo de se criar um arquétipo, sem deixá-lo fugir de controle. E eu tenho pra mim que esse será um deck cada vez mais presente nos próximos meses. Em quinto lugar, Divine of the Herald. Mais uma carta da Lightning Overdrive lançada em junho de 2021. Esse foi o suporte definitivo para colocar o Drytron de volta no meta. Se essa carta entra em campo, ela te permite enviar um monstro do tipo fada do seu deck ou do seu extra deck para o cemitério. E se fizer isso, acrescentar ao level da Diviner o level do monstro enviado até o fim do turno. E ainda se esse monstro for tributado, ele te permite invocar especialmente um monstro fada de level 2 ou menor da sua mão ou deck. Graças a esse monstro, conseguimos buscar as cartas de ritual, enviando o Herald The Arclight direto do nosso extra deck, ao mesmo tempo que tornamos o level da Diviner 6, e assim em combinação com a Ben 10, nos gera o Rank 6 Beatrice, que por sua vez consegue enviar uma carta direto do deck para o cemitério, inclusive durante o turno do oponente. Em resumo, essa carta foi especialmente feita para combar com o deck de Drytron. Quarto lugar, Crossout Designator. Uma das cartas mais esperadas para o TCG finalmente chegou em outubro de 2021, na Mega Team Ancient Battles. Essa é uma mágica de jogo rápido, com o efeito de declarar o nome de uma carta, banir uma carta com o mesmo nome declarado do seu deck principal, e se fizer isso, negar os efeitos de cartas com o mesmo nome durante esse turno. Finalmente tínhamos algo para counterar o Nibiru, e não só ele, mas qualquer carta que você tenha em comum com seu oponente. Porém, pelo menos aqui no TCG, essa carta acabou não tendo tanto destaque como esperado. Acredito que ainda é cedo para tirarmos conclusões. De qualquer forma, é uma ótima carta. Talvez só precise de um tempo para os jogadores perceberem. Em terceiro lugar, Barone de Flower. Lançado em outubro de 2021, na Legendary Duelist Synchro Storm, esse é o monstro synchro de level 10 genérico, que durante o seu turno, pode dar alvo em uma carta no campo e destruir. E ainda possui um efeito rápido que te permite negar o efeito de uma carta e destruí-la. Esses efeitos, somados ao seu poder de ataque de 3 mil pontos, fazem dessa carta o tipo de monstro que você quer ver no seu campo, o mais rápido possível. Essa é uma carta feita sob medida para rodar no deck de Sword Soul, com o deck conseguindo trazê-la com apenas 2 invocações. Com isso, a gente já se livra de Nibiru e quase qualquer outra interação problemática do oponente. Não é só uma das melhores cartas do ano, como também um dos melhores monstros síncronos que temos hoje em dia. Em segundo lugar, Pot of Prosperity. Lançado em fevereiro de 2021, na coleção Blazing Vortex, essa carta surgiu como um Pot of Duality 2.0,
Seu efeito permite banir 3 ou 6 cartas do seu extra deck de face para baixo para escavar a mesma quantia de cartas do topo do seu deck. Você pode adicionar uma dessas cartas para sua mão e o restante você coloca no fundo do seu deck, em qualquer ordem. No turno que você usa esse pote, todo dano aos pontos de vida do oponente é cortado pela metade, e você não pode dar draw por efeito de cartas. Você só pode ativar um Pot of Prosperity por turno. O grande ponto positivo desse pote é que ele não traz consigo as duas desvantagens dos outros potes do jogo. Diferente do Extravagance, o Prosperity consegue escolher as cartas que a gente vai banir do nosso extra deck. E também diferente da Duarte, o Prosperity não impede a gente de fazer invocações especiais durante o turno que a gente usa. Então essa carta acabou se tornando uma alternativa genérica dos decks adicionarem as cartas chaves para sua mão, sem inutilizar o turno em que ele é usado. E em primeiro lugar, como não poderia deixar de ser, temos o Destiny Hero Destroy Phoenix Enforcer, um monstro fusão que usa um monstro Hero de level 6 ou maior, mais um monstro Destiny Hero qualquer. Esse é um Dragão 2.0, podemos invocá-lo facilmente com a Fusion Destiny, enviando os materiais direto do deck. Esse monstro possui um efeito rápido de uma vez por turno, destruir uma carta em cada lado do campo. Caso ele mesmo seja destruído por batalha ou efeito de carta, você pode ativar o efeito dele no cemitério, conseguindo invocar um monstro Destiny Hero do seu cemitério durante a sua próxima fase de espera. E isso inclui ele mesmo, ou seja, esse cara aqui é tipo uma Drydent. Ele pode ficar indo e voltando do cemitério, levando com ele uma carta no campo do oponente todo turno. A vantagem desse monstro em comparação ao Dragoon é que não precisamos usar dois tijolos para invocá-lo. Os Destiny Hero que usamos acabam tendo efeitos úteis no cemitério, possibilitando invocações da mão e também draw de duas cartas. Uma frase um pouco exagerada que eu gosto de dizer é que qualquer deck que consiga rodar esse monstro acaba subindo um tier no meta. Bom galera, essa é a lista de cartas que eu julgo as melhores cartas lançadas em 2021. Mas eu gostaria de saber a opinião de vocês. Faltou alguma outra carta na lista? Diga aí nos comentários. Se você chegou até aqui e ainda não deixou, deixe seu like para ajudar na divulgação e inscreva-se no canal para acompanhar os próximos vídeos. Temos novos vídeos de Yu-Gi-Oh! Toda semana. Mas então é isso, meus amigos. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima e fui!